later. Mango TJ Fresh. Tell us about Arch Junior. Well, Arch Junior is South Africa's youngest DJ. He basically started DJing at the age of one. He's a DJ. He's three. That's when we discovered that he had love for music. So he's what? He's two now. He just turned three a month. Just turned three. Oh, he's three. It's understandable, eh? All right, DJ Arch Junior. Let's see what you got. Na popzinha, ele pina um bumbum. Seu rei da cacimbinha, rapaz. É brincadeira, moço. Tá de brincadeira, rapaz. Na popzinha, ele pina um bumbum. É, do nosso jeito, rapaz. Oi. Na popzinha, ele pina um bumbum. Eu gosto daquela rasgada, a rasgada que é emocionante. A rasgada é assim, assim, assim. Oi, oi, o bumbum. Sustentação de verdade aqui, rapaz. Vamos lá, ajuda, bebê, vamos lá. Domingo de tarde, vou no orelhão. Ô filha da puta!